9 de maio, estamos aqui no CBN, onde hoje foi dado a partida, iniciado o projeto Protetores do Lar, aonde Polícia Militar, OAB e Prefeitura Municipal de Balneário Camboriú dão as mãos para trazer esse projeto à vida aqui na cidade de Balneário Camboriú. Eu estou com o subcomandante Fraga, nosso segundo chefe maior da Polícia Militar no estado de Santa Catarina. Hoje, um dia importante, o lançamento do projeto Protetores do Lar. Mas eu vou até um pouquinho além. A Polícia Militar cada vez mais perto das pessoas e dentro das escolas. Exatamente. Na verdade, as escolas, né, ela é uma importante parceira de algumas estratégias da Polícia Militar, de proximidade com a comunidade escolar, atingindo naturalmente toda a sociedade, passando pela família, passando pela comunidade da qual eles estão inseridos. E é importante hoje essa nova geração ter essa proximidade, né? Eu lembro-me, eu já não sou tão velho, mas na minha adolescência, quando eu era infantil, as crianças corriam da polícia. Hoje os meus filhos correm para a polícia. Ah, exatamente, é um período também muito importante para nós, enquanto policiais militares, que essa proximidade ela se reveste nessa retribuição através de carinho, de gestos, né, que fortalecem cada vez mais a nossa participação comunitária. E quando uma criança vem e nos abraça, ou até mesmo manda um sinal de alerta, nós ficamos muito contentes. Diferente daquela época quando alguns pais falavam, se tu não ficar quieto, a polícia vai te pegar. Que era muito triste quando nós ouvíamos isso. Hoje o Brasil vive um momento diferente também, né? Com o governo Bolsonaro, com essa linha mais militar. E o Brasil está vendo que os militares estão sempre prontos a ajudar, a servir, a cuidar. Isso está mudando também a característica da forma que as pessoas enxergam, né? Bom, na verdade, nós da Polícia Militar temos a consciência de que sozinho nós não conseguiríamos atingir os nossos principais propósitos, que é de servir e proteger. Por isso nós sempre trabalhamos valorizando as pessoas. O público interno ele é de fundamental importância, porque são através de homens e mulheres que diuturnamente nós alcançamos e conseguimos prestar os melhores serviços à sociedade da qual nós também estamos inseridos. Mas é claro que sem as parcerias estabelecidas, esse resultado também não seria atingido. Então, quando nós falamos em parceria, o nosso principal parceiro é a sociedade civil organizada, que nos impulsiona, que nos encoraja, que faz com que aquela estratégia interna consiga ser levada para os mais diversos locais. Então, isso faz efetivamente a diferença. E nós, nesse momento, estamos com indicadores de criminalidade, violência e desordem muito bons e estamos apresentando vários serviços preventivos à sociedade. E agora, nessa data, tivemos a oportunidade de apresentar para Balneário, Camboriú e região os protetores do lar. E esse projeto a Polícia Militar vai levar para o estado todo? Exatamente, ele passou a ser institucionalizado, lembrando que ele foi criado em Imbituba, ficou 2 anos praticamente sem ter uma ativação e uma atuação diante até do período da pandemia. E o tenente-coronel Daniel Nunes teve a capacidade e a sensibilidade de trazer aqui para Balneário Camboriú para ser implantado aqui nessa cidade e conseguiu criar uma rede de parceiros, dentre as quais a Prefeitura Municipal, a OAB do município, que vai sim impulsionar e servir de boa prática, e em servindo de boa prática será expandido por todo o estado de Santa Catarina através da Polícia Militar e seus parceiros. Estou aqui com o Coronel Joffre, com o nosso comandante da terceira região. Coronel, é um momento importante, um marco para a nossa cidade e para a Polícia Militar aqui na nossa região, né? Realmente, nós entendemos que estamos implementando um projeto que já tem um resultado bastante aceitável no município de Imbituba. E agora o comando do 12º Batalhão, com o nosso apoio, o apoio do 3º Comando Regional de Polícia Militar, implementa algo que vem também a vacinar os nossos adolescentes contra a violência, e principalmente a violência no interior da
Nós entendemos que o primeiro passo dado pelo PROERD é um passo extremamente importante, porque transforma, forma caráter e, consequentemente, isso se implementa de uma maneira um pouco mais fixada, na medida em que o aluno do terceiro ano do segundo grau, ele já tem maturidade, já tem entendimento e pode fazer ainda mais diferença dentro da sua casa, mudando uma realidade que muitos vêm sofrendo no decorrer da sua vida através do entendimento. Nós entendemos que aquilo que está escrito em Oséias 4:6, que diz que o povo perece por falta de conhecimento, ele é uma realidade. E que nós, a instituição Polícia Militar, tem um papel preponderante em auxiliar nesse projeto, de ser mais um guarda-chuva para mudar a realidade na vida das pessoas no que diz respeito à violência e à criminalidade. Eu estou com o tenente-coronel Daniel Nunes, comandante do 12º Batalhão, e o cara que começou esse barulho de protetores do lar lá em Imbituba. Hoje aqui não é missão cumprida, é missão iniciada. Então, foi uma missão que teve lá, né, a sua primazia em Imbituba. Hoje nós demos o segundo impulso. O primeiro foi em 2019, veio a pandemia tão severa que nos impediu de continuar o trabalho 2020 e 2021. E esse ano, eu tenho certeza que agora nós resgatamos os princípios do Protetores do Lar, que é conhecer a sua legislação, saber a quem recorrer, que seria a Polícia Militar, e cuidar das crianças, adolescentes, das mulheres que são agredidas, infelizmente, no Brasil. Eu estava comentando com o nosso subcomandante Fraga, a Polícia Militar cada vez mais próximo das pessoas e mais próximos das crianças, das escolas. Esse é o grande objetivo. A Polícia Militar cidadã, a Polícia Militar de proximidade, a Polícia Militar confiável, em que o cidadão, quando necessitar de algum apoio, sabe que pode contar com 190. Então esse programa ele vai entrar nas escolas, vai mudar uma realidade, e eu acredito sim que a grande mudança será pela educação do ciclo vicioso que é a violência doméstica. Quanto tempo para esse programa ser implantado no estado? Eu creio que agora Balneário Camboriú começando, a gente vai refletir para os demais municípios. Pelo menos já tem 3 municípios que vão ecoar nesse ano ainda, que é Camboriú, Itapema e Tijucas. E a tendência agora, quando observar as boas práticas dessa região, é expandir o quanto mais rápido para o estado de Santa Catarina, que nós sabemos da importância de trabalhar em rede e sabemos a importância de a gente reduzir os indicadores de violência doméstica.